96 FM apresenta programa Metendo a Colher com Ciro Robson, o Papinha. Reportagens e comentários Sérgio Costa e Silvio Henrique. Oferecimento Loteamento Bosque das Tulipas. Chegou a hora de mudar de vida. Uma realização da NB Empreendimentos. Grau técnico, matrículas abertas para cursos técnicos e profissionalizantes. Saiba mais no WhatsApp 991588969. Aniversário Rede Mais. Chama que tem promoção. Dore Refrigerantes, 110 anos, tradição de amor pelo Nordeste. Pertinho de casa, é bom negócio para todo mundo. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Cinco e dois em Natal. Olá, Natal. Olá, Rio Grande do Norte. Olá, Brasil. Estamos chegando com mais um Metendo a Colher nesta terça-feira, dia 10 de agosto de 2021. Uma terça nublada, uma terça gostosa. Eu espero que você esteja bem de ontem para hoje, principalmente hoje, melhor do que ontem. Amanhã vai ser melhor do que hoje. E assim caminha a humanidade, como diria Lulu Santos. E vamos, que o programa está no ar. É você que é, você aí, você com o Renato Russo. Geralmente você tem que curtir assim, né? É pra cima de mim, não, que eu divulgo seus podres aqui, viu, Sérgio Costa? Não comece não que eu divulgo seus podres aqui. Você tá na palma da minha mão, viu? Você, de graças a Deus, você ser meu irmão. De graças a Deus. Não, você. Ah, tava preso. Ixi, Maria. Aí vou trazer, alô, galera boa. Ele me atrapalha. Ele quer chamar a atenção, esse filho da mãe. Sérgio Costa, daqui daqui a pouquinho, trazendo já o setor policial para nós, dentro do nosso programa Metendo a Colher. Mas você pode mandar a sua mensagem, a sua sugestão, o seu questionamento em relação ao nosso, no nosso programa, em seu bairro, sua rua, sua cidade, onde quer que você se encontre, e os assuntos que você acha de relevância para que a gente possa meter a colher. O programa é seu. O programa não é nosso aqui. O programa é seu. Você é o mais importante do nosso programa Metendo a Colher, com os três apresentadores aqui, os caras mais bonitos da radiofonia norte-grandense. Eu e Silvio Henrique. Sérgio é o feio da história. Silvinho, eu me bananei todo na abertura porque Sérgio me atrapalhou. Silvinho, boa tarde, meu irmão. Boa tarde, Papinha, Sérgio Costa, ouvintes da 96, vamos lá, começando mais uma edição do Metendo a Colher. O programa tá recheado, mas a gente já convida você para participar também, tá? 99210-9696 é o nosso WhatsApp, 99210-9696, envia sua denúncia pelo nosso WhatsApp, durante o programa a gente coloca no ar, e o nosso canal no YouTube é 96FM Natal RN, com imagens ao vivo do programa. Você também pode participar através do nosso chat lá do YouTube, Papinha. Ok, 5 e 4, já chegou a vez das pessoas que têm 23 anos de idade para se vacinar contra a Covid. Coisa boa. A gente vai trazer para você também o seguinte, o secretário de segurança disse que vai reforçar a segurança na Zona Norte Natal. Eu devia ter feito isso há muito tempo. Aí falei agora, por quê? Qual o motivo que vai fazer isso agora? Já deveria ter feito isso. Mas Sérgio Costa está aqui para trazer os destaques do setor policial. E a gente já traz agora, com o seu boa tarde, uma onda de violência, de insegurança no nosso estado, na nossa capital. Sérgio, boa tarde, Sérgio. Que vem se repetindo já, né, alguns meses já na Zona Norte Natal e também em outras regiões da capital e região metropolitana. Boa tarde para você, Ciro Robson, boa tarde para Silvio Henrique, para Eninho, que está aqui também no estúdio, a todos que estão ouvindo o Metendo a Colher. É verdade, iremos falar sobre esse assunto, né, essa questão da violência na Zona Norte. Foram 4 assassinatos de ontem para hoje, né? Inclusive hoje pela manhã, tivemos uma execução por volta das 6h30 da manhã. Um homem que foi morto a tiros. Imagens impressionantes do momento em que os criminosos atiram contra este homem de 32 anos de idade. Daqui a pouco detalhes sobre esse assunto. A palavra do Wendel Cortez, o pai da garota que foi morta neste final de semana, no Dia dos Pais. Ele fala sobre a situação, né, a dor que sentiu, né, e pede justiça
e se emociona com as câmeras aqui do 96 FM. E iremos falar também com o nosso secretário de Segurança Pública, que ele vai relatar justamente essa situação da insegurança e da violência na Zona Norte e promete, garante mais fiscalização e intensificar a segurança naquela região. Daqui a pouco, tudo isso e muito mais aqui no Metrô em Colher. Tomara que ele convença nossos ouvintes, telespectadores, em relação a colocar mais fiscalização, ou seja, mais policiamento. Eu acabei de receber um vídeo há pouco tempo do prefeito de Barra do Maxaranguape, Luiz Eduardo, sobre a insegurança e as viaturas e as diárias operacionais que foram diminuídas em 60%. Você sabia disso, Sérgio Costa? Isso. Hein? Diminuir as diárias operacionais de 60%. Uma diária custa R$107, não é isso, Sérgio? R$107. R$107. Diminui aí, Silvinho. 107, 60% a menos. Quanto é que dá? Faz a conta para nós aí, o Eninho. Faz a conta aí. De R$107 menos 40%. 40 conto, acho. Por aí, dá, né? Dá mais. Dá nem 40. Dá 40 e pouco. 40 e poucos reais. Aí você diz aí, o camarada passa um dia no sol. Eu sei que alguém vai dizer aí, babão da polícia. Eu prefiro ser babão da polícia do que ficar do lado da bandidagem, tá? Eu sou polícia 100%. E Sérgio, uma diária corresponderia a quantas horas de trabalho? 12 horas? Eu acho que 12 horas, não? São 12 horas. 12 horas. É muita coisa para pouco dinheiro. 12 horas. R$107. O que já era baixo. Já era baixo. Aí baixou agora 60%. Aí o camarada diz, mas por que você está puxando o saco? Eu não estou puxando o saco, só estou falando R$42. Marcelo já está aqui, Marcelo Beberico está dizendo que dá R$42. R$42 aqui, mas valeu, Marcelo. R$42 agora, de 107 para 42. Como disse o Silvinho, 107 já é pouco, para 12 horas de trabalho. E o cara agora submeter a ganhar R$42. Vou falar um negócio para você, isso é vergonha. As viaturas sem condições de uso, porque os caras estão trabalhando no pau. No pau não, no ferro. Porque pneus de viaturas estão no aro, no arame. Viaturas sem freios, viaturas de 2014, do tempo da Copa do Mundo, e a gente não tem sequer uma frota nova. Tem as frotas que vieram aí do governo federal, mas muitos carros, muitas viaturas estão encostadas, e as que estão na rua aí fizeram por bem ou por mal de tirar os adesivos do governo federal, para dizer que, assim como as vacinas que vem para cá pro estado, aí faz uma festa mal do mundo dizendo que é o governo que tá. Não é, não. Quem tá trazendo é o governo federal. É? Você tá saindo por quê? Porque eu tô falando demais? Sim, porque eu falo mesmo. Aí, a história é essa. O camarada agora tira o que se deveria fazer em relação à diária operacional para diminuir para R$42. É uma vergonha. Eu tenho um vídeo. Quem mandou para mim agora foi o prefeito. Eu nem conheço, desconheço de nome. O prefeito Eduardo. Como é? Barra Machado? Eduardo o quê? Luiz Eduardo, que é empresário também, lá é empresário, né? Mandou para mim agora criticando, ele na frente de uma viatura criticando, mostrando as condições da viatura e gritando pelos policiais que tiveram aí essa diária operacional diminuída. É vergonha um negócio desse. Aí o secretário veio, você entrevistou, não foi já, né? Já está gravado, né? E ele vai aumentar o reforço policial na Zona Norte Natal. Ele deveria ter reforço em todo o estado. E não tem. Mas a Zona Norte hoje, de domingo pra cá, é onde tá precisando, Sérgio Costa, é isso? 4 assassinatos registrados em... De domingo pra cá. Em menos de 24 horas. De domingo pra cá vai bem 7 já. Sim, eu te falo de 24 horas. De ontem pra hoje, 4 assassinatos. Inclusive uma execução sumária. De dia. Em Igapó, hoje às 6:30 da manhã. Na frente do povo. Estive lá na frente de todo mundo. Inclusive imagens, né? Populares filmadas, né? E aí o secretário disse que vai ter que aumentar. Quer dizer que a Zona Sul, Zona Oeste, Zona Leste, continua tudo antes, como é que chama, como é que diz assim o Silvio? O quartel de Abrantes. Tudo antes no quartel de Abrantes. Quartel de Abrantes, né? Tudo antes no quartel de Abrantes. Vai ficar tudo do jeito que estava. Mas a Zona Norte vai ter um reforço policial. Mas não já deveria ter esse reforço policial há muito tempo?
Não deveria, porque a Rocan, os caras estão dentro do quartel sem poder sair. Ô Sérgio, depois você, por gentileza, checa essa informação. Tem um ouvinte aqui, Papinha, dizendo que o que baixou foi a quantidade de áreas operacionais para 60% e não o valor da diária. A quantidade segundo, de diárias? Segundo um ouvinte aqui. Depois a gente checa essa informação. Mas pode checar isso aí. Checaremos, também com alguns comerciais. O que não deixa, Papinha, o que não deixa de ser preocupante. Lógico. Não deixa de ser preocupante. A gente deveria ter um reforço, como dizem que vai ter um reforço na Zona Norte, a gente deveria ter um aumento de 60%, de botar mais policiais para a rua. No, caso aí, dois aumentos, na quantidade, E no valor. Com efetivo, exatamente. O governo fala muito na questão dos policiais que foram, que estão agora nas fileiras, né? Que esse grupo de policiais que entrou agora há pouco tempo. Tudo bem. Mas não podemos esquecer que já existia um déficit, né? Um antigo déficit de policiais militares que saíram porque problemas psiquiátricos. Porque se aposentaram, muitos, né? Existia uma lacuna, existia um espaço para ser justamente reposto com relação aos policiais militares. E sem então, falar, não há o que comemorar, não tem o que dizer, chegaram policiais novos, não. A gente porque a demanda aumentou absurdamente, né? A cidade cresceu. E não vai com esses 1.028 policiais novatos, com um bocado de mulher, não supriu o déficit. Não supriu. Nós deveríamos ter pelo menos 3 mil policiais. Acho que mais, viu, Papinho? Só para dar um, tem outro detalhe, agora viu? Agora estamos empatando. Negão, estamos empatando também, negão. 3 mil, acho que não empataria. A gente tem ainda 8 mil policiais hoje, que foi confirmado aqui pelo secretário em entrevista aqui com o Luiz Almi nessa semana. 8 mil, tudo bem, mas desses 8 mil, todos estão na rua? Ah, não, certamente tem não. Tem muita gente que está em gabinetes por aí. Ou doentes. Exatamente. Mas muito policiais cedido na Assembleia Legislativa, algo na Câmara também Municipal. Que não acaba nunca, né? Não acaba nunca. É o que deveria o seguinte: eu sou a favor que o policial possa fazer bico. Eu sempre vou defender isso. Tem que fazer mesmo. E o salário é uma merda. Essa é a realidade. Tem que fazer. Tem que fazer bico. Senão não dá. Todo mundo hoje em dia que tem uma profissão tem um bico, pô. Todo mundo tem um bico. Não adianta, não. Eu tenho um bico, eu tenho na TV, tô aqui e tem os comerciais que eu gravo por fora. Então é um bico. Tudo é um bico pra você fazer. Policial também. O policial vê só do salário dele, não vai. Não consegue pagar nem a prestação da mota. Da moto. Não é nem da moto, é da mota. É. Então, o camarada... Ainda mais com a diária, as diárias com suspensas. Com a diária do jeito que tá. Então, precisamos, pelo menos, fazer mais concurso. Agora é fazer concurso e trazer os caras imediatamente. Não adianta fazer concurso, comer dinheiro da sociedade, comer dinheiro, e os caras ficam lá. Quantos concursos, Silvio, que você conhece, que fulano passou e nunca foi chamado? É concurso pro Detran, é concurso pro ITEP, é concurso pro não sei o quê, e nunca passou. Conhece ou não conhece nenhum? Um bocado. Passou e nunca foi chamado. Então, isso, pra mim, isso é roubo. É roubo. Você arrecada não sei quantos milhões em relação a dinheiro de concurso, a como é que chama? Inscrição, e o cara passa e não é chamado, pô. Isso é errado. Isso é assalto. Os caras saem do Brasil inteiro para fazer concurso em tudo quanto é estado, quanto é cidade, é o chamado concurseiros, né? Concurseiro. E os caras passam, mas não são chamados. Então, deveria. Essa questão de segurança, aproveitando o gancho aqui, Papinha, já tem ouvinte aqui, inclusive, participando, dando sugestão de como combateria a violência. Então, olha que nós nem conclamamos a participação e os ouvintes já estão enviando aqui mensagens. Sim. Vamos lá. Pois não, vai, solta aí que eu já tenho aqui um. Boa tarde a todos do Metendo a Colher. Seria muito fácil, pelo menos, diminuir essa violência da Zona Norte. Por exemplo, se fosse montado uma base permanente na Ponte Velha e na Ponte Nova. Então, a vagabundagem sabe que, seguindo em direção à Zona Norte, a coisa está frouxa. Entendeu? Aí ficam inventando aí operações munganga. Tudo isso aí é munganga, tá? Muito obrigado aí. Essa sugestão a gente já levantou aqui várias vezes, inclusive o secretário de segurança veio aqui, falou sobre o assunto e o argumento usado por ele foi a mobilidade, né,
os bandidos têm, o crime tem essa mobilidade, quando a polícia dá uma pressão ali, eles correm para outro canto e tal, enfim. Ser itinerante, exatamente. Exatamente, essa foi o argumento que o secretário trouxe para a gente. Agora, tem um outro ouvinte aqui, acho que é Trindade, nos enviando uma pergunta sobre a questão das diárias. Vamos lá. Boa tarde, Pafinha, boa tarde a todos. Estou viajando aqui, voltando para Natal, a trabalho, e estou ouvindo o programa. Me diga uma coisa, será que não foi diminuído 60% da quantidade das diárias, ou foi diminuído o valor das diárias? Eu acho que foi das quantidades. Tinha um número X de diárias por mês, ou ficou essa dúvida que foi diminuído 60%. No caso, vamos supor, tinha 100 diárias mensal e foi diminuído 60% dessas diárias, ou foi o valor mesmo? Tira essa dúvida. Essa dúvida também nos veio à mente aqui. Vamos tirar agora. Vilani, o cabo Vilani, que é advogado também, está nos ouvindo aí, já mandou aqui, inclusive, um relatório aqui. Foi diminuído, confirma para nós aí, Vilani, foi diminuído 60% do valor da diária ou foi diminuído em 60% a quantidade. Fala para nós aí, 60% da diária ou, no caso aí, a quantidade de diárias que foi diminuído. Vê isso aí para nós aí e passa essa informação. Ele está me mandando aqui uma lista grande e o ressarcimento das verbas dos deputados não é salário, é só o que eles podem gastar e serem reembolsados. Enquanto isso, tem muitos que nem o papel de conta de luz, mas é lascar mesmo. É brincadeira o negócio desse, mas coloca para nós, Vilani, checa aí você com o policial e ouvinte nosso, manda para nós aí para que a gente possa saber aí em relação a o que diminuiu na verdade. Ô Sérgio, são 5:18, vamos começar logo com a primeira, você quer colocar logo o coronel? O coronel, né, o secretário de segurança, sim, né, falando lá, então, sobre essa questão, porque tivemos aí alguns registros de assassinatos nesta manhã. Inclusive, logo cedo da manhã, 6:30 da manhã, né, um crime de morte com execução sumária. Temos essa imagem aí, o Ciro Marques, essa imagem da execução? Não sei se é possível colocar, temos não, acho que eu tenho, Sérgio, aqui, eu posso colocar. Também a morte de dois irmãos, né, que foram dentro de casa, lá. No bairro da Ridinha. Não sei se você esteve na Zona Norte de ontem para hoje fazendo a matéria, mas o clima de insegurança, o clima de pânico mesmo, né? Na região, em toda a região norte, deve estar uma coisa de deixar as pessoas não dormirem. Muita gente está alimentando essa ideia de que está havendo execuções na Zona Norte, né, que alguma coisa provocada por outras situações, mas não se sabe ainda o que está acontecendo. Eu conversei com o Coronel Araújo hoje pela manhã, né, e ele disse que não, peraí, existe justamente essa situação de violência e de segurança que todo mundo já sabe, mas não é bem nesse aspecto de trazer esse pânico por parte das pessoas que moram nos bairros da Zona Norte. Vamos ouvir o que disse o Coronel Araújo. Secretário, diante dessa realidade dessas mortes que foram registradas nesse tal semana, existe motivo para pânico e medo das pessoas que moram na Zona Norte, Coronel? Nós, como eu falei, a Polícia Civil e a Polícia Militar estão fazendo ações, a Polícia Militar de Polícia Ostensiva, intensificando o policiamento na Zona Norte, e a Divisão de Homicídio, que é da Polícia Civil, está fazendo a investigação para elucidar os crimes que estão acontecendo lá, principalmente o crime que vitimou a criança, que foi um crime bárbaro. Diante disso, é preciso que as pessoas também possam se resguardar e confiar na polícia. A população da Zona Norte deve confiar nas forças de segurança pública, da Polícia Civil e Polícia Militar, homens e mulheres íntegros que estão trabalhando para garantir a ordem pública na Zona Norte. A gente fala sobre isso, Ciro Robson, meu amigo Silvio Henrique, nossos ouvintes, porque hoje pela manhã eu estive fazendo a cobertura de dois casos importantes que diz respeito à violência na Zona Norte. O primeiro caso foi na Redinha, no alto da torre, onde dois irmãos foram assassinados na frente da mãe, dentro de casa, por volta de 1 hora da manhã, né, no alto da torre.
né? As vítimas foram identificadas como sendo Luiz Felipe Bezerra da Silva, de 32 anos de idade, né? Que foi no caso do Igapó, né? Que foi também uma execução. E na Redinha, né? No alto da torre, foram dois irmãos, um de 27 anos e outro de 24 anos, que também estavam em casa e acabaram sendo vítimas dessa violência, provocada aí justamente por pessoas ainda não identificadas. Foram muitos tiros disparados contra essa vítima lá do Igapó. A gente, inclusive, tem imagens do momento em que uma pessoa conseguiu gravar, através de uma câmera de um celular, o momento, o instante em que os assassinos executam a vítima em via pública às 6:30 da manhã. Vamos ver e ouvir? Foram 9 tiros disparados contra este homem. Aí ele já tinha descido do carro, que a gente pode observar, são dois caras de preto na calçada, a uma distância de pelo menos uns 40 metros, não é isso? Isso mesmo, uns 40 metros, porque o cara que está filmando, ele não é doido de chegar perto, né? Eu até acho que quem filmou fazia parte da eu acho que não. Do caso do grupo que foi para matar. Isso é só uma suposição. É uma suposição, mas eu não, até porque, Sérgio, vídeos que a gente recebeu em redes sociais ontem era de que as ruas estavam vazias. Nem os gatos. Essa imagem sim mostra isso. Até também que é de dia, 6:30 da manhã. Eu acredito que o camarada não está no meio da rua, ele não vai filmar o cara tirando assim. Também tem isso, é verdade. Faz sentido o que você diz, faz sentido e não faz ao mesmo tempo. É muita coragem. Agora, aquela história, ninguém faz nada escondido mais hoje em dia. Né? Ninguém faz mais nada escondido, porque tem sempre alguém com celular e uma câmera ligada. Ninguém faz mais nada escondido. Eu conversei com a doutora Michele Barros, da DHPP, e ela disse que essas imagens, né? Inclusive foi até a nossa equipe de reportagem que apresentou essas imagens para ela, porque eu recebi essas imagens e ela disse, Sérgio, isso aqui é importante. Vamos aqui, de forma criteriosa, ver se de fato essas imagens são verdadeiras, se foram registradas aqui, né? E ela fez, juntamente com a equipe dela, essa análise e constatou que de fato foi no local onde aconteceu o fato. E a doutora Michele informou que as investigações serão realizadas pela DHPP, né, e que as imagens serão importantíssimas. Como você bem disse, ele estava em um carro e teria saído do carro correndo para poder escapar da morte, foi para outra rua, no outro quarteirão praticamente, mas infelizmente ele não resistiu, acabou sendo cercado pelos atiradores nas imagens que a gente vai voltar a mostrar agora lá no Igapó. Né? A vítima foi identificada, temos o nome dela aqui, né, do homem que foi morto no Igapó, o Luiz Felipe Bezerra da Silva, de 32 anos de idade. Posso soltar? Eu contei 9 tiros aí, viu, Ciro? Tiros de pistola, né? Pistola. 9 tiros disparados contra este homem. Agora, Sérgio, pois não, Ciro. O que a gente pode observar, o rapaz, ele depois estava fora do carro. Isso. Ele chegou a descer do carro, Ciro. Eu tive correr. Lá, ele desceu do carro na rua lateral, paralela. Quando o cara começou a atirar. Porque isso. Foram muitos tiros na porta. Na porta tinha pelo menos uns 10 tiros. É, e mais 9 nele. 9 que foram disparados na ocasião que ele estava no chão. Então presume-se que atiraram primeiro ele dentro do carro, ele conseguiu descer e foi atingido. Perfeitamente, Silvio. E ele correu, né, tentando escapar da morte, mas não adiantou de nada. Né? Ele foi morto, eu conversei com a delegada, ela disse, Sérgio, pela documentação, pelo nome dele, não há nenhum registro da vida pregressa dele com relação a atividades criminosas. Mas ninguém sabe o que ele estava fazendo, o que ele disse, o que ele falou, o que ele fez para poder passar por essa situação e ser alvo de mais uma cena de violência que a gente acabou de mostrar. Olha, são 5:25, para quem está assistindo a gente pelo YouTube, lá no Itajá, é o meu querido Ismael Jefferson, tem um blog lá, Itajá Rádio e, como é que chama? Rádio e TV, blog Ismael, ele estou aqui, mandou a foto com o vereador Posidônio. Obrigado, meu irmão, está aqui na escuta todos os dias em Itajá, obrigado pelo carinho. Deixa eu falar para você aqui de casa própria. Você está querendo comprar sua casa e diz, papi, eu não posso pagar uma prestação de uma casa própria. Não pode, pô, tu paga aluguel R$ 400,
Então eu vou dar uma dica para você. Meu amigo Miquel Cruz, Miquel Cruz está ouvindo a gente também e já comprou a dele. Quanto, hein? R$398, bicho, por mês. A prestação, não é aluguel, não. R$398 por mês. Tu pode pagar? Claro que tu pode, hein? Pode sim. R$398. Onde é que fica Bosque das Tulipas? Fica na BR-406. Próximo ali, depois da Polícia Rodoviária Federal. É, antes do complexo que vai para o aeroporto Aloysio Alves. Agora, se você quiser comprar um lote para investir ou construir a partir de 200 metros quadrados, você vai pagar R$269. Nós temos infraestrutura completa com drenagem, eletrificação, sistema de abastecimento d'água, ruas pavimentadas, área de lazer e muito verde. Bosque das Tulipas fica às margens da BR-406 após a PRF, próximo ao aeroporto internacional. Fale agora mesmo com o corretor pelo WhatsApp 996054703. 996054703. Chegou a hora de mudar de vida, loteamento Bosque das Tulipas, uma realização da MB Empreendimentos, Silvio Henrique. Agradecendo aqui os nossos ouvintes no canal do YouTube da 96, Nunes Vigilante, Ana Amélia Medeiros, Harry Potter, obrigado, Fafá Macedo, um beijo, Erivaldo Avelino, Ana Amélia, Rodrigo Cocada, grande Cocada, um abraço, irmão, obrigado. Abraçando também Ezequiel Freitas, Onir Nobre e também Josimar Soares, além do Joel Felipe, do João Joaquim, acompanhando o programa no nosso canal no YouTube. Chegando informação de trânsito, hein? Meta colher. Como tá aqui o trânsito nas duas pontes que ligam Zona Sul à Zona Norte de Natal? Vamos saber. Boa tarde, amigo Silvio Henrique, Sérgio Costa, Silvio Rocha Papinha. Rapaz, acabei de passar agora na Ponte Velha aqui do Igapó, hein? O trânsito tá uma maravilha, viu, meu amigo? Pode andar à vontade, tá tudo tranquilo, sem nenhum congestionamento. Beleza, meu amigo? Um programa pra vocês aí. Fique com Deus aí. Obrigado, querido. Obrigado. Ei, outro ouvinte aqui também comentando essa situação da segurança em Natal e trazendo uma opinião diferente de como resolver a questão da segurança. Vamos ouvir. Colher. Boa tarde, pessoal do Metendo a Colher. É o Fagner aqui da Zona Norte. Olha, eu discordo do nosso colega que colocou aí falando sobre a questão da base permanente. Eu acho que isso aí não vai resolver em nada, não. O que resolve a segurança é o patrulhamento ostensivo na rua. Na rua, os policiais na rua trabalhando e ter segurança jurídica para trabalhar. Não adianta colocar o policial na rua com arma na cintura, que o policial não vai poder dar nenhum tipo de alerta, não vai poder dar nenhum tiro num vagabundo que está numa situação suspeita e que vai ser processado, vai ter ocorrido até o risco de ser preso e perder a fase. Então, tem que estar na rua e tem que ter segurança jurídica para trabalhar. Garantia. Essa é a minha opinião. Um abraço para vocês aí, tenham boa tarde. A garantia. Aquele ponto que você passou a semana inteira batendo, faz mais de 15 dias você bate nisso. Né? Ele tá certíssimo. É. Eu também prefiro mil vezes o policial ele ter condições de trabalhar com rondas ostensivas do que ter um ponto base. Principalmente se falando da ponte de Igapó, onde teve durante anos e anos, eu 55 anos de idade, já existia aquela base ali na ponte de Igapó, não é isso, Sérgio? Isso. Há mais de 50 anos, 40 anos, aquela. Sim. Que pra mim aquilo ali era um risco grande para os policiais. Qual a segurança que se tem uma base policial na ponte de Gaposas? Nenhuma! Principalmente para os policiais, gente. Ah, não, mas ali os caras estão armados. Sim, os caras estão armados. E facções não estão armadas, não? Mais do que a polícia? Então, fez ainda bem. Ainda mais de frente aquela comunidade. De frente à comunidade. De frente à comunidade. Duas comunidades. Agora, o que o cara disse aí, acredito que seja policial, que seja militar, que ele tenha dito aí uma coisa interessante. Que os caras possam estar na rua, mas que tenha um acompanhamento jurídico, uma segurança jurídica. Ou seja, os caras policiais têm que ser polícia realmente e ter a segurança de que o que pode fazer é respaldado pela justiça. Ou seja, como ele disse, o cara tá dentro, o cara tá com a arma na cintura que não pode dar um tiro pra cima pra alertar o vagabundo. É a mesma coisa que eu sempre fui contra, sabe o quê? Sentinela em presídio. Me diga, pelo amor de Jesus Cristo, o que diabo vai fazer um policial numa sentinela, uma guarita de um presídio, se ele vê os caras fugindo, ele não pode atirar.
Pra que diabo vai ter o cara poder, com fuzil pode, mas se acertar não o cabra... Não pode, não pode, que não pode acertar. Se acertar o cabra, não pode. Era. Então faça a guarita e bota os caras com megafone. Quando tiver fugindo, o cara grita, tá fugindo, dois, três... Ah, essa papinha na boca do neguinho, pô, pelo amor de Deus. Isso é babaquice. É revoltante. É revoltante, mesmo, babaquice. Você tem uma arma, pra, rapaz, é pra não deixar ninguém fugir. Ah, os caras estão fugindo, como é que você não pode atirar? Aí o que é que adianta um negócio desse? Então não precisa usar arma, pô. O cara tá certíssimo. Bota uma baladeira, né? Bota uma baladeira, acertar o menos no pé do cara, né? No calcanhar de Aquiles. Mas é verdade, Ciro. Hoje os policiais estão meio que com as umas mãos atadas diante dessa realidade que você acabou de apresentar, né? O pessoal não pode agir de forma enérgica e muitas vezes correm o risco de agir, né, dessa forma e serem punidos depois. Tá difícil. E o bandido fica com as janelas abertas, né? Atirar contra o policial que tá ali para proteger a vida do cidadão. É um negócio meio complicado. E eu não queria estar no couro desses policiais, não, viu? Porque é um desafio. É um desafio muito, muito complicado. É, aí deixa eu dizer uma coisa a você. Vocês sabiam de que aqueles caras, vamos voltar a falar um assunto que foi notícia, a gente deu uma parada, o cara continua no Hospital Valfredo Gurgel algemado em uma maca e com o pulmão perfurado, o Zé Eliton. Uber! Ele continua lá. Mas você sabe? Não. Três dos quatro bandidos. Três. Já estão soltos. Você sabia disso? Conversa essa, homem. Os três dos quatro já estão na rua. Apenas um está preso. Você sabia disso? E o José Eliton também. Ele também. Porque o. Que foi indiciado, né? Indiciado, e aí chegou até desembargador. O desembargador está esperando uma comissão para desembargadores para analisar, porque diz que ali ele não consegue enxergar provas suficientes para dizer que Zé Eliton é inocente. Ah, pelo amor de Deus! Eu peguei cópia! Cópia do inquérito de tudo, e tem dizendo lá. O cara comprou o carro, financiou o carro em 48 vezes. Ele já pagou, sabe quantas, o Silvio Henrique Sérgio Costa? 44 parcelas. Ele já foi vítima de assalto também. Foi vítima, assim. Ele tem 7 mil viagens, já foi vítima pelo menos de 9 assaltos. 3 ou 9 assaltos. 3 assaltos. 3 assaltos. Me confirmando aqui, colega. O cara comprou um carro financiado em 48 meses, já pagou 44. Um caba desse. E os outros três, você teve acesso ao processo, os outros três estão soltos sob força de quê? São menores. Mas já estão na rua, estão em casa. Os três são menores? Eram menores. E ficou o outro, que é maior de idade, que está lá. Que está preso. O maior de idade. Tive hoje. De acesso hoje. Estou falando que eu conversei com a pessoa. Eu não vou dizer o nome do nem de quem eu falei. Preservar nem a fonte, né? Nem o nome do desembargador. Não vou dizer o nome do... Não vou. Mas que eu peguei aqui na minha mão hoje. E tem todas as provas. O problema é que muitos desembargadores, muitos, eles não pegam o processo. A justiça é lenta, cara. Pra dar uma estudada, cara. É lenta, bicho, tem até declaração de pessoas, testemunhas que viram ele levando coronhada na cabeça e sendo colocado dentro do carro junto com os caras. Isso é importante demais, viu, Ciro? Isso registrado em cartório. E você viu. O que tá faltando no caso Hélito é o tete-a-tete, é ir à justiça, ir pra cima e averiguar, mas não estão lendo nada, simplesmente é assim, foi pra lá. E os bandidos soltos? Soltos, os três menores estão soltos porque... Como é que chama esse país? Chibatazil. E país é esse, eu dizia Renato Russo. Chibatazil, esse país chama-se Chibatazil. Dá pro cara ficar revoltado, pô, com um negócio desse. Dá pro cara ficar revoltado. É brincadeira isso que acontece no nosso país. Brincadeira. Justiça lenta, não é só cega. Ela é lenta. Lenta. Para as pessoas de bem. Para vagabundo, ela é ágil até demais. Que eu digo, STF. Uma quadrilha que esse país tem. Vamos para o intervalo, Silvinho? Vamos, pelo amor de Deus. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações com o Sérgio Costa. Vamos trazer, Sérgio. Você hoje teve com o... Com o Wendel. Com o Wendel. Gravou com o Wendel. O pai da Laurinha. Daqui a pouco a gente vai trazer mais informações sobre esse caso. Ele fala sobre esse caso, ele se emociona e diz que quer justiça.
Vamos. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, e mais participação aqui, denúncias pelo nosso WhatsApp, o 99210-9696. Estamos apresentando programa Metendo a Colher. Chegou a hora de mudar. Voltamos a apresentar programa Metendo a Colher. Agora 5 horas 38 minutos de volta com o Metendo a Colher, gente. Você já sabe, né? Tudo o que é bom tem no Bom Vizinho. A Rede Mais tem sempre uma oferta fresquinha para você aproveitar. Toda quarta e quinta, amanhã é dia. Toda quarta e quinta é dia de feirão de frutas e verduras. É para você encher o carrinho levando muita saúde para casa. E para aproveitar a variedade do Bom Vizinho, toda semana tem as ofertas da família Rede Mais. São promoções, gente, em todos os setores para abastecer a despensa e fazer a festa na mesa da sua família. Isso sem contar com a comodidade de ter um Bom Vizinho sempre perto de você, com aquele atendimento diferenciado e a segurança que você precisa para cuidar da sua saúde e da saúde da sua família. Viu só? Aproveite, hein? Tudo que é bom tem no Bom Vizinho. Rede Mais, o seu Bom Vizinho. Alô, meu amigo Alexandro! Casa da Rapadura, lá escuta um abraço, meu irmão. Obrigado pela audiência. Olha, você quer fazer um curso, mas não sabe onde. Primeiro, você tem que procurar uma instituição séria. E aí eu indico pra você o grau técnico. Grau técnico. Aí tá necessitando, hoje em dia, o mundo necessitando mais do que nunca de profissionais na área de saúde. E o grau técnico é referência em todo o país. Realize o seu sonho na maior instituição técnica. Nós temos 3 unidades aqui. Uma em Parnamirim, na BR-101, em frente ao Parque Aristófanes Fernandes. Nós temos uma em Igapó, ali vindo de São Gonçalo do Amarante, lado direito, antes de pegar a ponte. E nós temos aqui em Natal também, na ladeira do Baldo, descendo lado esquerdo, um prédio verde. Todos eles são um prédio verde, bem bonito assim, que chama a atenção. Grau técnico. Gente, aí, Papinhão, não sei qual curso que eu vou fazer. Eu tô em dúvida. Olha, se você tá em dúvida, só agora. Que a partir do momento que você chegar no grau técnico, você vai encontrar profissionais
capacitados que vão te ajudar a escolher o seu perfil, tá? Correto, o curso certo para que você possa fazer o seu curso. Então, dê bobeira não, tá? Manda agora um zap zap 91588969, 91588969. Com educação não se brinca. Pense no futuro, faça grau técnico, Silvio Henrique. 5h40 no nosso canal do YouTube. Muito obrigado, Subtenente Joanildo, sempre com a gente. Obrigado, Raimundo Nonato, José Josimar, Daniel Freitas. Já mandei um abraço aqui para Júnior Negão, Sérgio Pereira, Léo Kleiber, Antônio Ramalho e também Gilza, nossa queridíssima ouvinte, Gilza Brasil, Gilza Freitas, interagindo com a gente. Obrigado pela participação. Tem informações aqui, pois não. Silvio, sobre o questão do trânsito, né? Recebendo aqui do pessoal que está bem antenado aqui na 96 também, né? Um carro quebrado depois de um sinal na Felizardo Moura, próximo à comunidade do Mosquito, sentido Zona Norte. Ixi, Marinho, uma hora dessa, imagina já só. É o suficiente para travar, né? Pois é. A Leão Veloso também na altura da Paiatis, interditada para obras da CAER na altura da linha férrea. Outro problema. Na BR-101 Norte, entre a Maria Alice, o Hospital Maria Alice e a rotatória de acesso ao aeroporto, com lentidão por causa do trânsito nessa noite, né, início de noite de terça-feira. Então, informações importantes para você que está agora transitando, você que está agora conduzindo seu veículo na Zona Norte de Natal. Olha, chegou a vez das pessoas com 23 anos de idade se vacinarem contra a Covid-19. Amanhã, quarta-feira, para se vacinar, os jovens podem procurar um dos 5 drives na Via Direta, Palácio dos Esportes, SESI, Nélio Dias e Arena das Dunas, além das 35 salas de vacinação para receber o imunizante, que é necessária a apresentação de documento com foto, comprovante de residência, cartão de vacina, cadastro prévio no RN Mais Vacina, tá certo? A prefeitura anunciou que está perto de... Aí é outra história já, Silvio Henrique, aí já é a história da obra... Mas eu acho que vale a pena, vamos lá, é Candelária, né? Vamos lá. Vai. A Prefeitura de Natal anunciou que está perto de concluir a obra de drenagem que acabará com alagamentos recorrentes ali no bairro de Candelária. Atenção, Candelária! A obra de drenagem e pavimentação é da rua João Alves Flor, no trecho entre a Avenida da Integração e a rua Alameda das Nações, ali nas imediações do conjunto bairro Latino. O local é um ponto crítico de alagamentos e inundações ano a ano, prejudicando moradores e comerciantes no período de fortes chuvas. A obra está orçada em R$ 375 mil e integra um projeto de recuperação e recapeamento asfáltico de outras ruas. A Monte Calvo, em Cidade Nova, vai melhorar aí o fluxo de transporte coletivo, e a João Olímpio, aqui em Petrópolis. A João Alves Flor, lá em Candelária, será a primeira das ruas concluídas. O investimento total é de R$ 665 mil e o prazo de entrega é 28 de outubro. Bom, graças a Deus, e obras sendo feitas o tempo todo. Meu amigo Berg Mecânico, lá Zona Norte, sempre na escuta. Um abraço, obrigado, hein? Pessoal, faz questão de tô na escuta. Isso é bom demais. O Rodrigo Cocada e o nosso amigo caminhoneiro, ele tá dizendo aqui, olha, nós caminhoneiros que andamos na estrada do aeroporto de madrugada todos os dias para ir para Guamaré, não tem uma viatura, todos os dias passo por lá, rezo pra não ficar no prego. Meu Deus, tem que rezar mesmo, meu irmão. Faça igual Papinha. Entrou no carro, nego velho, que saiu de casa, entrou no carro, tem que orar e tem que ler a Quem Bíblia. Pode mais ninguém, que né? Deus, negão. Não tem ninguém. Como fazer isso, não. O Zé Galdino, Josimar Galdino, o segredo pra diminuir a violência é prender e não soltar mais. Não soltar mesmo, pelo menos 20 anos de prisão. Concordo com você. O problema é que teria que mudar a lei, né? Que não vai mudar nunca, né? Que não vai mudar nunca. O cara pega 20 anos de prisão, com 6 anos ele tá na rua. Então o cara é pegar 20 anos de prisão, primeiro tem que ser assim. O cara, menor de idade, prendeu, lascou-se. Tem que ser julgado e condenado, feito adulto, igual aos Estados Unidos. É? Você pode ter 7 anos de idade. Fez merda, lascou-se. Preso, julgado e condenado. Não é ter negócio de ECA, não. Estatuto da Criança e Adolescente só dá direito, não dá dever, não. Até funcionaria, se fosse um país organizado. Não, mas não funciona, não. Aqui é o país de ladrão. Vai começar pelos políticos. Não tem ponto de correr, não. E não muda a lei, não, porque tem um bocado de cara que é um bocado de bandido. Ali no federal, 513 deputado federal, só ali, 513. Se tiver uns 13 que presta, é muito. Essa é a realidade. Deixa eu trazer mais o quê? O camarada a ser condenado a 10 anos,
e ele passar os 10 anos preso. Eu sou de acordo também assim. Não tem esse negócio, rapaz, mas com 3 anos ele tem bom muito comportamento. Muito menos que isso, Ciro. Bom comportamento, tá o cara isso. Na rua. Não tem negócio de bom comportamento, não, pô. O cara tá preso é pra ter bom comportamento mesmo, bicho. Agora, se ele foi condenado a 10 anos, é pra ficar 10 anos preso. Outra história, ah, rapaz, não, peraí, vamos botar uma tornozeleira nele e ele vai para casa. Eu sou de acordo, tornozeleira, o cidadão de bem que, por exemplo, tem uma batida de trânsito na rua e ele vai dar uma mãozada, o cara cai com a cabeça, para não dizer uma coisa pior, cai com a cabeça no chão, teve traumatismo e aí o cara tá acamado, tentativa de homicídio. Aí o cara bota a tornozeleira, que o cara não é um bandido, mas cometeu um crime. Concorda comigo? Concordo. Aí esse merece uma tornozeleira. Vai colocar a tornozeleira, Ciro, em traficante, homicida, a porra toda. Errado, Negão, errado. Negão, eu conversava com o 01, o secretário, há pouco tempo. Conversava com quem, homem? Com o secretário de segurança. Você falou o que antes? 01. Eram meus ovos, 01. Ele me dizia uma coisa que me chamou a atenção. Ele disse, Sérgio, nós temos mais de 2.000 tornozelados no Rio Grande do Norte. Certo. Aí todos, soltos por aí. E todos, eu acho que eles estão rezando. São, e são todos monitorados, né? Com todos monitorados, né? Pois cê, é. Isso é conversa pra boi dormir. É conversa, é verdade. Concordo com você, Ciro. Conversa pra boi dormir. Mais de 2.000? Pelo amor de Deus. Só. E quanto homens custa, mulheres, até né? Ano passado, há dois anos, custavam exatos R$275 o aluguel mensal de uma tornozeleira. Sabia já disso, tem um Vinho? Esquema por sabia trás. Sabia disso, Silvinho? R$275 o aluguel de uma tornozeleira que o governo do estado paga. Quem deveria pagar era o preso. O preso. Ah, mas não sei como. Dá teu jeito. Exato. Em alguns estados, nos Estados Unidos, até a bala para pena de morte, o cabra que vai morrer, que paga. Acho, inclusive, que a alimentação nos presídios deveria ser produzida pelos presos. Ou parte dela. Sim. Né? Ou parte até dela. Até porque nós já tivemos aqui cadeias agrícolas, como, por exemplo, a Mário Negócio em Mossoró, que não existe de agrícola, só os caras plantando maconha lá dentro, aqui e acolá. Só os caras plantando maconha, porque de agrícola não tem mais nada. Eu sou de acordo, o preso para comer ele tinha que plantar. Não plantou, nego, vai aqui, não entra nem comida, nem do governo, nem da família. Mas é um esquema muito grande por trás. Empresas, para poder sustentar esse povo. Para o Estado é melhor comprar. É, para o Estado brasileiro, de modo geral. Ei, tem uma utilidade pública aqui. Alguém nos mandou uma mensagem aqui, não consigo identificar quem, dizendo o seguinte: olha, levaram meu carro na Zona Norte, até agora ainda não foi encontrado. Se puder anunciar aí, por gentileza. Manda. É um Ford Car cor preta, placa. Ford Car cor preta, placa NNZ0607. NNZ0607, obrigado. Tem um vídeo chegando aqui pra gente também. Médico. Com a participação dos nossos ouvintes, trazendo a linha D do Parque Industrial Parnamirim, né? Mostrando aqui a linha lotada e mais. O ônibus demorou 2 horas para passar. Vamos acompanhar o vídeo. São ônibus ou uma lata sardinha, hein, Ciro? A lata de sardinha é mais vaga. É mais vaga. Pelo amor de Deus. É. Que linha é essa aí, Ciro? Linha D, Parque Industrial. Parnamirim. A lata de sardinha. É complicado. Deixa eu só confirmar a cor do carro aqui, do Ford Ka, é cor prata. Cor prata NNZ0607. E informação do trânsito chegando também, vamos lá. Chama. Boa tarde, Papinha, boa tarde, Sérgio Costa, boa tarde, Silvio Henrique, aqui é o Gilvan, do Balada Natal. Olha só, dando uma parcial do trânsito nesse exato momento para vocês, quem tá vindo na Bernardo Vieira para a Zona Norte, o trânsito está exatamente aqui na Bida do Balde, hein? Então quem estiver vindo para a Zona Norte pela Ponte Velha, tenha um pouquinho de paciência que o trânsito já está naquele modelo aí. Valeu, pessoal, obrigado, uma boa terça-feira a todos. Tamo obrigado, junto. Obrigado você, meu irmão. Obrigado, meu irmão, tudo de bom para você, obrigado pela audiência, pela colaboração conosco, a participação. Falar nisso, estou com saudade de Gilvan. Gilvan Uber Balada. Foi ele aí? Foi ele. Gilvan Uber Balada, um abraço. É ele. Um abraço, Gilvan, obrigado, viu? Obrigado. Rapaz, sabe quem ligou pra mim ontem? Queria que chegou aqui. Ele mandou a louco pro Natal e disse que vai fracionar, disse que não aguenta mais tirar 30 dias de férias. Ele vai fracionar em 5 vezes as férias dele e vem passar 5 dias aqui.
É meu amigo Siqueira. Ele ligou ontem, Siqueira Júnior. E você vai vir. Marca pra ele vir aqui ao vivo conosco. Vem, lá, claro que vem. Ele vai tirar 5 dias pra juízo vir. Juízo ali Natal. Tem não, né, Ciro? Hein? Juízo ali tem não. Tem, né? Nos pés, tem nos pés, tem nos pés. Eu dei boas gargalhadas. Gente boa. Com Siqueira. Gente mandou boa. Um alô pra mim ontem. Mentiu. Disse que eu tinha comprado uma casa em Búzios. É um filho lá. Mentiu. Disse ontem no ar. Disse no ar ontem à noite. Eu digo, ah, se fosse. Ele verdade, já quer que você alugue uma pra ele. Filho da mãe. É lá na frente, né, Sérgio? Acima de mim. 20 anos de polícia, pô. Comprou, papinha, não quer que diga não comprou. Poxa, ele cara, quer ser aluno terrível, pra ele. É um filho da mãe. Sérgio, vamos falar, sobre o caso Wendel, né, da Laurinha, da Wendel. O Wendel lhe deu uma entrevista, como é que tá a coisa? Ainda com muita tristeza, né, não só por parte dele como pai, né, mas por parte da família inteira. E por que não dizer, Ciro e Silvio, né, e todos que acompanham o Metendo a Colher, por parte de todos, né, que estão acompanhando essa história da morte da Laurinha, de 4 anos de idade, né, que sofreu um tiro no peito durante esse atentado que aconteceu lá na Zona Norte, Natal, neste final de semana, no Dia dos Pais. Né? E hoje o Wendel deu entrevista a algumas emissoras de televisão, e eu aproveitei também e conversei com o Wendel, e ele conversou conosco sobre essa situação e se emocionou falando sobre a Laura, porque eu acho que o foco é esse, como Ciro Robson bem disse há pouco tempo, o foco é a vida da criança, né, que a polícia tem que investigar para saber quem foi que tirou a vida de uma menina que não tinha nada a ver, né, com a história, podemos dizer assim. Mas ele conversou conosco hoje, vamos ouvir e ver o que disse o Wendel Cortez, policial reformado, que um pai que acabou sofrendo esse atentado e a filha de 4 anos acabou morrendo. Wendel, a dor permanece, mas agora é motivo e momento de recuperar e de ter justiça, né? Eu estou recuperado e a justiça está na frente, mesmo porque a gente já sabe quem foi os assassinos da minha filha. Não tem para que a gente baixe a cabeça, não. A gente tem que seguir com o problema, a gente vai enfrentar todo dia. É uma perca grande, mas para mim que acredito em Deus é um lucro. Porque morrer é lucro, viver é triste, né? Foi difícil ver sua filha desfalecida depois dos tiros acontecerem. Até lembrar é difícil, né? É. Sepultar é carregar, conduzir nos braços uma criança que você beija ela alegre como era minha filha. Beijar, brincar, correr e ver ela morta nos seus braços é de cortar o coração. A partir de agora, Wendel, como vai ser sua vida? Vai continuar lutando pela justiça? Você que é policial militar reformado e tem essa marca de proteção à segurança pública? Do mesmo jeito, com a mesma vigor, com o mesmo amor, com a mesma determinação, só o que me para é Deus. Tá aí, Sérgio. Um depoimento emocionante, né? E que, inclusive, lhe emocionou, né? Não tenho dúvida, né? Porque quem é pai sabe, Ciro se emocionou também na ocasião. Porque, bicho, o cara é pai, tem uma criança de 4 anos de idade. Independente da vida pregressa da pessoa, né? Se ele teve algum tipo de comportamento, fazer coisa. Fazer uma pergunta a você aqui. É muito. Deixa eu fazer uma pergunta a você, não, Silvio Henrique, os nossos ouvintes telespectadores. Quer dizer, então, que um cidadão, seja um cidadão qualquer, vamos colocar aqui vamos colocar um cara que não é mais vivo, que foi considerado perigoso, que botou muita gente para dentro de casa, o Brinquedo do Cão, lembra, Silvinho? Sim. Brinquedo do Cão, Sérgio Costa não era nascido ainda não. Brinquedo do Cão, você lembra? Não, claro que não. Não lembra, você não. Lembra de Vilarinho? Não vou mentir, você não. Não lembra Brinquedo do Cão? Não, é eu verdade. Sou mais velho que você, sim. Uns 15 anos ou mais, eu sou mais velho que você. Você lembra, né? Não, você não é daqui de Natal, não. Eu já ouvi falar, Brinquedo papai dizia Cão. Muito, Ciro. Brinquedo do Cão. Brinquedo do Cão. Aí tá, Brinquedo do Cão, perigoso, como o povo dizia, todo mundo corria pra dentro de casa. Polícia quer pegar Brinquedo do Cão, vagabundo quer pegar Brinquedo do Cão. E o que tem a ver o filho de Brinquedo do Cão? O que tem a ver o filho? Quantos caras estão presos em Alcaçuz, considerados de altíssima periculosidade? E ninguém nunca foi buscar o filho dele. Porque não tem nada a ver, Sérgio. Não tem. Não tem nada a ver. O cara que é perigoso, você. O cara que é assaltante, o cara que é homicida, o cara que é matador, o cara que é porra toda. Então, é o cara. Não é a filha nem o filho do cara.
Não adianta, então, cara. Lembrando que nós estamos comparando aqui o Wendel com... fazendo uma comparação. Isso aqui é para mostrar, pra entendendo você tá entendendo, bem. Né? Não tem nada a ver. Como o cara falar um negócio... Tirem o foco, não, gente. O que se fala, o que aconteceu, foi o assassinato de uma criança. A vida do policial Wendel Lagartixa, ele como policial reformado, dele ter sido preso, acusado por grupo de extremismo, isso é ele com a justiça. Isso não vem ao caso agora, não, cara. Não tem, não. Vocês estão entrando por um caminho que tá errado. O foco é a garota que foi assassinada. 4 anos de idade. Mas só fala que tem mãe. Porque o Wendel foi preso não sei quantas vezes, acusado de grupo de extermínio. Eu dava era medalha pra ele, pô, pro grupo de extermínio. Eu fico invocado com isso, porque estão tirando o foco da criança. Estão tirando o foco. É simplesmente isso. A investigação está sendo sendo realizada, Ciro Robson, pela DHPP, a Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa. Existe um núcleo que é justamente responsável para investigar, no caso, atentados contra pessoas ligadas à segurança pública, agentes de segurança pública. Como o atentado foi contra ele, né, que é um policial reformado, mas é policial, faz parte ainda da corporação de alguma maneira, então existe um núcleo que está investigando esse caso. Ele vai ser ouvido, ele foi ouvido de forma preliminar, mas vai ser ouvido nos próximos dias, assim como também outras pessoas que testemunharam o fato. Né, inclusive a filha mais velha, né, a irmã da Laurinha, que presenciou tudo. Ele apresentou hoje, Silvio Henrique e nossos ouvintes, fotos de pessoas que ele diz que são os autores, né, estavam no carro. Né, seriam 3 pessoas, 2 que ele já identificou, inclusive mostrou as fotos, e uma terceira pessoa que estava com capuz, né, que ele não identificou. Mas como essas pessoas não possuem ainda mandados de prisão, preventiva ou temporária, nós não podemos mostrar, isso é uma orientação da nossa equipe jurídica aqui do 96FM. Né? Mas ele já sabe quem são as pessoas que cometeram esse atentado. Ciro Robson. Ok, alô, Lavo Lemos, abraço, meu irmão, tudo bom para você, Lavo Lemos, Neto Júnior, equipador, pois não, Silvio. Só para confirmar aqui, chega a informação de que o trânsito na Ponte Nova, na Newton Navarro, tá bastante tranquilo, tá nos 2 sentidos. E nós temos para fechar o programa, o ouvinte Narcélio, ele tá fazendo um apelo aqui para que retornem as linhas 48 e 66 para o bairro Nova Descoberta, né? Segundo o Narcélio, agora ele só tem a opção do N29. Vamos acompanhar a fala do nosso ouvinte. Olá. Boa noite, 96FM. Eu sou o porteiro Narcélio. Por favor, peça aí para as autoridades colocar nas ruas os ônibus da linha 48 e da linha 66, porque Nova Descoberta está sem ônibus, só está passando lá o 1029, que hoje é o N29. E o 44 também, né? O pessoal de Saldete está preocupado com a ausência do 44. Eu vou falar uma coisa. Alecrim Satélite. Eu acho que a gente, Ciro Marques, nosso produtor, nosso diretor de jornalismo, e com a equipe com o Beleão, procurar a gente trazer alguém, quem? Da Cetune? Para conversar conosco, né? Para a gente falar sobre essa falta de linhas, essa cobrança constante que nós temos todos os dias aqui, para que a gente possa conversar aqui, cara a cara, para ver qual seria a resposta ou a desculpa que esse povo vai dar. Porque não tem mais a quem recorrer. A reclamação sobre falta de linhas de ônibus, transporte coletivo, é todo dia. É do satélite, é Nova Descoberta, é Zona Norte de Natal principalmente, é para o aeroporto, enfim. Alguém da Cetune para que possa vir conversar conosco e responder as perguntas aqui dos nossos ouvintes. Aí eu diria que os caras são arrochados. E vem aqui no roxo, que vem para cá para ser sabatinado, não por nós, mas pela população que usa o transporte coletivo. Concorda, Sérgio? Concordo. Hein, Silvio? Concordo. Exatamente. Sim, concordo. Vamos conversar com a produção para ver se a gente consegue trazer o pessoal do Cetune aqui. Papinha, vambora. Só lembrar que amanhã as pessoas com 23 anos podem se vacinar, procurar os postos, né, as UBSs e valeu, também os drive. 23 cada anos. Dia, né? Graças a Deus. São 35 unidades de saúde e acho que 4 drives. 5 drives? 5 drives. 5 drives.
Drives. Eu sei, não. Quem sabe falar bonito é Tom Araújo. Quem sabe? Drive. Vamos embora. Vamos embora. Abraços. Eita, 6 horas. Vamos embora, senão o patrão já tá ali batendo na porta ali. Ele, o Cinedino, Jornal das 6, com Gustavo Negreiros e Dinarte Assunção. Tô indo embora, vou com o Marcelo. Marcelo Beberique, Marcelo. Alô, Neto Júnior Equipador. Um abraço, meu irmão. Tchau. Grande Neto Júnior. Até amanhã, abraço, gente. 96 FM apresentou Programa Metendo a Colher com Ciro Robson, o Papinha. Reportagens e comentários Sérgio Costa e Silvio Henrique. Oferecimento Loteamento Bosque das Tulipas. Chegou a hora de mudar de vida. Uma realização da MB Empreendimentos. Grau técnico, matrículas abertas para cursos técnicos e profissionalizantes. Saiba mais no WhatsApp 991588969. Aniversário Rede Mais. Chama que tem promoção. Dore Refrigerantes, 110 anos, tradição de amor pelo Nordeste. Pertinho de casa, é bom negócio para todo mundo. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro.